programa hoje vai falar sobre roupa jeans, que é usado em quase todas as ocasiões. Meu nome é Jéssica Sbello e esse é o programa Dica de Moda, no oferecimento Desafio Modas. Se você está um pouco acima do peso, a dica são os tons mais escuros e os cortes retos, que irão dar a impressão de você ser mais magra. As mulheres brasileiras gostam de valorizar suas curvas, então se você está um pouco mais magra e quer aumentar a região das coxas, prefira lavagens mais claras na região. A preferência no Brasil é por mulheres do glúteo mais avantajado. Se você não tem, procurar usar calças com apliques no bolso e claro na região. Para as mulheres altas, é importante evitar usar calças com boca larga. A dica final de hoje é para as meninas que vão curtir o Festival do Show. Como é à tarde e faz muito calor, recomendo o short. Para as mais baixinhas, o essencial é usar a Anabella. E para as mais altas, recomendo a rasteira gladiador. E atenção, meninas! A partir de hoje, quem vier comprar aqui na Desafio Modas está concorrendo a duas senhas para a festa dos caminhoneiros.